Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hari om. Teshan kaya mano veda adhisthanam api dvida rajastamascha manaso dvaucha dosha buddhahrutau. Teshan kaya mano veda adhisthanam api dvida rajastamascha manaso dvaucha dosha buddhahrutau. Teshan kaya mano veda adhisthanam api dvida rajastamascha manaso dvaucha dosha buddhahrutau. Teshan kaya mano veda adhisthanam api dvida rajastamascha manaso dvaucha dosha buddhahrutau. Teshan kaya mano veda adhisthanam api dvida rajastamascha manaso dvaucha dosha buddhahrutau. Bom, com vata, mais ou menos assim. Vamos lá. Força na peruca, fé no propósito. Então, Teshan. Isso daí é a forma Shasti. Sexta forma de conjugação do pronome aquilo, aquele e tal. E é nesse contexto, como está referindo a Arogastu Doshavaishamyam, Doshasamyam Arogata, está se referindo ao contexto de doenças. Então, no contexto das doenças, Kaya Mano Veda. Kaya vai ser uma palavra. Manaha. Kayaha vai ser uma palavra. Manaha vai ser outra. E Bedat vai ser outra. Eu tenho que mostrar a vocês da última sessão que eu disse que eu ia perguntar para o Urandas. Que a gente fez aqui. Nidjaha. Daquilo que é relacionado a. Que a origem é certa. Que você sabe, digamos assim, de onde veio. Que é claro de onde veio. E agantou aquilo que meio que vem. Você não sabe tanto de onde veio. E Vibhagena tem a ver com essa raiz de Bhati que a gente já viu antes de dividir. Bom, então tá aí da última sessão que eu fiquei devendo. Então, Ka de Kaya vai estar relacionado àquilo que tem a forma, aquilo que de alguma maneira é reconhecido pela luz, ou seja, você consegue enxergar, tem uma capacidade de expressão que é visível. E mana, vem da ideia de que fica pensando sobre algo. Então, a gente ficou bastante tempo discutindo por que que usou kaya, não usou sharira, não usou deha, não usou, seja, porque a ideia é que nesse contexto kaya é uma versão mais densa, mais palpável, mais tangível. Mana é uma versão um pouco mais sutil, que você apreende pela capacidade de ficar se relacionando e compreendendo, interagindo com o outro. Isso é uma característica bem importante do Manas. Que está a ideia de sempre ter um outro para o Manas existir. Isso, em termos de contexto de meditação, é super importante. Kaya mano, mano bedat. Aqui, aquilo que é dividido, bedane, de dividir. Adhisthanam, aí essa palavra aqui vai ser bem importante. Api, duida. Adhisthana aqui vai ter o conceito de algo que tem a capacidade de ser um palco. Por exemplo, se, sei lá, o Rolling Stones quer tocar nesse gramado aqui. Não vai dar. É o que eu quero dizer com isso.
existe o contexto de ser um centro de ação. E essa palavra Adhisthana, ela caracteriza tanto manas quanto kaya como centros de atuação fundamentalmente com essência própria. Distintos é uma palavra meio arriscada aqui nesse contexto. Então, existem dois palcos de processo de padecimento. Um palco é o corpo mais denso, o outro palco é o corpo menos denso. Como a gente já falou de Vata Pitta Kapha como sendo os doshas do corpo mais denso, aqui esse próximo verso, Rajastamas chamanaso docha doshavu dharutau, ele especifica quais são os dois doshas da mente. Então, essa palavra aqui, vudharutau, na verdade ele é udharutau, que vai juntar ao com o e vai virar vu. Isso é uma das regras de Sandhi lá. Então, aqui é a palavra dosha, conjugada como sujeito da frase, em certo sentido, pratamavibhakti. E aqui é dui, é que tem uma pessoa, duas pessoas, outra, ou mais duas pessoas. Esse daqui é duas pessoas, no caso vai ser Adhisthanas. Que é o conceito que a gente tem dupla, par. Eles têm uma conjugação para esse tipo de situação onde, tipo, Tiago vai, Tiago e Pedro vão, e Tiago, Pedro e Rafael vão. Entendeu a ideia? De ter uma conjugação específica para o caso de duas pessoas, dois itens. Nesse sentido, essa palavra dar tal significa que é trazido a uma amostra, né? Você pode ter, sei lá, 50 bolinhas dentro do seu saco. Se você tira dois, ela é essas que estão, digamos, evidenciadas, é uma palavra boa para isso. Então, dois margunas, que é sattva, rajas e tamas, vão ser ressaltados. Que rajas e tamas são, podem atuar como doshas. Aqui essa palavra raja, ela vai ter a mesma derivação de raga, que a gente viu lá no raga de Rogan. Aquilo que dá cor, que dá aceleração, que dá excitação à mente é rajas. Deixa ela no estado febril. E isso vai gerar o apego também, que é no caso do raga, é mais por aí. Então, Rajan, mas eu escuto meu professor falar Rand, não escutei ele pronunciar tanto esse J, mas que seja. Da cor de Rajê, que é da cor, ficar apegado, etc. E Tamas, bem interessante, que é aquilo que faz você ficar inerte ou sem volição, né, apático. A raiz dele, que é tam, significa escurecer. E antakara, que é uma das palavras que a gente usa para dizer as coisas que é diferente do átomo, significa escurecer. E a outra palavra, que é essa ket, é deixar em estado neutro, não é uma palavra boa. Morto seria uma palavra melhor. E o estado de Rajas tem esse aspecto de karatari aqui, muito porque ele está sempre incitando a ação, está sempre fazendo você se mexer, etc. E tal. E no caso do Tamas, ele muitas vezes está deixando assim, você de fazer, não é tanto o papel de incitar você a fazer, é mais o papel de instrumento, de realizar uma ação e você ficar, digamos assim, um estado de torpor, etc. Então, Manasaha vai ser um tipo de palavra que é terminado com sa. Então, é por isso que é sa karanta. Napunsa é no neutro.
Eu acho que isso daqui é meio que assim, de fazendo com que haja uma conjugação. Aqui do manas é só pegar essa parte daqui de mana, que é a palavra raiz, e copiar lá embaixo, porque está falando da mesma coisa. Aqui. Foi. Então, dual a gente já viu, duas categorias. Cha é uma viaya, a gente já viu, significa e. E dosha a gente já viu antes, na sessão anterior, aquilo que faz ficar anormal. Eu corrigi isso daqui, da última sessão, que estava errado ainda. E não era behavior, era bhave. Da natureza e tal. Bhava, que aí vai vir aqui. Bhavati, é novamente a ideia de existe algo. Eu já estou começando a conseguir acertar isso quando ele está falando. Então, essa é a frase daqui. O que que existe dentro dessa frase? Existe dois, que vai vir como duida. Quais são os dois que existem? Onde que existe dois? O que que existe de dois? Existe dois adistana. Como que eles existem? Eles existem separados em kaya e mana. A partir de onde isso existe? Isso existe a partir da ideia do contexto de doença. E aqui o api aparece também. Como uma coisa que, por uma regra qualquer lá que eu ainda não sei completamente o que é, funciona dessa forma e o api foi parar no meio. Você vai ver do cha na próxima vez, é um pouco diferente. Então, o anvaya desse processo aqui os processos de doença têm duas moradas, que são as palavras que eles usam duas. Tem dois CEPs. Tem o CEP do corpo e tem o CEP da mente. Em relação ao segundo verso, Rajastamas Chamanaso, Dual Chadosha Vrudharital, novamente existe algo. E aí eu entendi porque que às vezes é Bhavati e às vezes é Bhaved, que é uma outra forma de conjugação de verbo, que não é o Lat Lakara, que é a forma presente, é o Vidling Lakara, que é uma coisa que aparece muito no Ayurveda, aqui nesse texto, que é: olha, seria bom que você fizesse isso, mas se não fizer, ninguém vai bater uma martela na tua cabeça, por exemplo. Seria bom que você só comesse quando tu tá com fome, porque se você não tiver com fome, comer aquilo dali vai ser problemático para tua saúde e tal. Então é meio que isso de vez em quando aparece nesse processo de anvaya. E aqui, o que que existe? Bom, deixa eu pensar. Existe. Aí se eu consegui acertar. O Dharurtal. Existe essa capacidade de estar aparente, estar ressaltado, estar evidenciado. Quais são as coisas que estão evidenciadas? Doshal, dois doshas. Que aí a pergunta aqui. O Kal já diz quais dois? A resposta vai ser. Diante disso, quantos são esses doshas? Eles são o que que, na verdade, essa anterior é o que que tem de dois? Essa é a pergunta. Você tem dois, o que aí? Ah, duas peras. E aqui ele vai especificar quais são. São rajas e tamas, esses dois doshas que tem. Relacionado ao quê? Relacionado a mana, a manas, sendo, digamos assim, o sujeito da história. Então, para a mente, rajas e tamas são evidenciados como aqueles dois que são atuam como doshas no contexto do adhisthana relacionado a manas. Aí,
Para finalizar, no contexto dos três doshas do corpo, como foi explicado, é importante ressaltar que a mente também é um lugar, é um CEP onde pode haver ocorrência de doenças. E nesse lugar é ressaltado das Mahatrigunas que apenas Rajas e Tamas atuam como doshas e que Sattva atua como algo equilibrado, algo que promove a saúde. Bom, então, dentro do contexto geral do novato, nesse instante, é o que vamos fazer por hoje. Próxima sessão, fechando esse quarteto, Darshana Sparshana Prashnaihi Parikshita Charoginam Roganidana Pragrupa Lakshnopashaya Patibihi. Sendo os próximos capítulos, tá bom? É isso, pessoas. Grata aí pela compreensão com o meu fato. Namastê. Namastê. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e namastê! Shanti, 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 hari, om.